pra pegar um carro na vida aqui, tem que ficar solto, não é minha vida. Eu acho. Olha, bem-vindo pra casa. Bom, eu nunca tinha visto isso. Eu também nunca tinha visto, não é? Bem-vindo rápido pra casa. Se chegar aqui e pegar ali, hein? E os caras ali, estão lá, ó, sem fazer porra nenhuma. Quem? Mas tá todo mundo olhando, rapaz, tá todo mundo vendo já. Ninguém viu. Todo mundo olhando, ó, tirando a mão.